As obras no Centro Histórico de Manaus devem terminar em agosto deste ano. Só que até lá, os comerciantes amargam prejuízos. Para alguns, ele já chega a 40%. Aos poucos, o asfalto comum é retirado e dá lugar a pedras do século XIX. O primeiro trecho restaurado foi entre as ruas Monsenhor Coutinho e a José Clementino. O segundo será entre a esquina da 24 de maio até a Saldanha Marinho e Eduardo Ribeiro, que deve ser concluído ainda este mês. Aí, após esse trecho, a gente entra em fase de acabamento nos trechos onde estava o canteiro de obras, que ele está compreendido hoje na Saldanha Marinho. A gente entrega trechos da Henrique Martins, que estão hoje liberados para melhor circulação do comércio. Entrega um trecho de calçadas entre a 7 de setembro e o Porto de Manaus, que também faz parte dessa obra do Eduardo Ribeiro. O investimento no resgate do Centro Histórico de Manaus foi de quase 10 milhões de reais. E as opiniões sobre a revitalização são divididas. Uma estrutura que anteriormente acomodava todo mundo aqui nunca reclamou, enquanto que a Zona Leste agora está sendo revitalizada. Fica difícil, né? A gente tem que estacionar longe, não tem vaga e é muito concorrida quando tem, é difícil. Mas a revitalização é ótima, vai ficar muito boa. Vale sim a pena, né? O trânsito na área também precisou ser alterado, por isso é preciso ter muita atenção. O que os condutores devem fazer? Então o acesso agora deve ser feito na Epaminondas, ali pega Epaminondas, a José Clemente, depois ele vai pegar à esquerda na Lobo da Almada, depois ele vai acessar a 10 de julho, Getúlio Vargas e Saldanha Marinho. Aí ele consegue chegar novamente a Eduardo Ribeiro. E esses desvios no trânsito e interdições na área central têm causado prejuízos para os comerciantes. Esta empresária disse que a queda nas vendas foi de 40% nos últimos 6 meses. Clientes reclamam, né? Porque a passagem aqui ficou comprometida e é muito complicado, né? Porque a pessoa tem que subir a Eduardo Ribeiro para poder dar a volta, entendeu? Para poder chegar até aqui. A Visual Merchandise desta loja de roupas também passou por dificuldades devido às obras no centro. Mas, segundo ela, as coisas começaram a melhorar por aqui. Ainda está meio ruim, não é o mesmo movimento de antes. Mas depois que ajeitaram a rua, melhorou bastante. Porque tem muita gente que quer ver como é que está a rua. Chama, assim, mais gente. A terceira e última etapa de acabamento deve ser concluída em agosto deste ano. Começou hoje em um shopping na zona centro-sul de Manaus a 4ª edição da Semana Sustentável, promovida pelo Grupo em Tempo. O objetivo é ensinar aos pequenos, desde cedo, a importância de preservar o meio ambiente. Um sorriso que pode mudar hábitos. Essa é a ideia, ser sustentável. A 4ª edição do projeto do Grupo em Tempo traz como tema um espaço para aprender brincando a cuidar do nosso planeta. Apoiadores e patrocinadores participaram da abertura. São parceiros que ensinam crianças a como preservar o meio ambiente. Dentro de um conceito mais clássico da sustentabilidade, um equilíbrio do processo econômico com o processo de preservação do meio ambiente. Eu acho que sustentabilidade é algo que está na moda, mas deveria estar sempre na moda, porque se nós não nos preocuparmos com isso, com certeza as consequências depois serão maiores. Então, essa iniciativa é boa para o estado do Amazonas. Nada melhor do que as crianças para realmente serem as conscientizadoras, digamos assim, as multiplicadoras daquilo que realmente pode fazer bem e melhor ao nosso meio ambiente. Nós vamos apresentar também as etapas do processo de tratamento, então o que a gente faz lá na Ponta do Ismael e nas nossas outras estações que é lá no Proama. Nós vamos aqui escolher o Santerê e a criançada que vier nos ajudar a escolher o nosso mascote. Vai concorrer um super prêmio no final da semana de sustentabilidade. A Secretaria Municipal de Meio Ambiente, que apoia projetos de educação ambiental, quer implantar a ideia nas escolas da capital. Mesmo a gente plantando uma árvore, a gente precisa ter um trabalho de educação ambiental. A árvore por si só, ela cresce, obviamente, mas a gente precisa do apoio da população para a árvore crescer. Então a educação ambiental começa da base, e a base é o principal trabalho da SEMAS também. Por aqui, são realizadas oficinas com materiais recicláveis, pintura e apresentações. A Semana da Sustentabilidade vai de hoje até o dia 12 de junho, de 1 da tarde até as 10 da noite. Então vão ter teatros voltados para o tema, atividades, oficinas que retratem a importância de cuidar, de reaproveitar materiais, ou seja, cuidar com carinho do meio ambiente.
Ser consciente e preocupado com a natureza desde pequeno é um dos principais objetivos das atividades aqui do estande. E para principalmente mudar um cenário que hoje a Amazônia vive, com o desmatamento e a falta de cuidados com a natureza. Em 2015, houve um crescimento de 54% do desmatamento no Amazonas. Segundo dados do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o estado perdeu 800 quilômetros quadrados de floresta no período de julho de 2014 até abril deste ano. As queimadas foram responsáveis por parte deste desmatamento. Mas a esperança está no sorriso, lembra? Na inocência e na curiosidade do Emanuel. Ele foi o primeiro a visitar o estande. Aproveitou tudo. E a mãe disse que o filho já é um cidadão consciente. Eu ando por aí, ando com iogurte, bolacha, né, esses negócios. Coisas de comer, que tem papel. Aí ele já sabe, ele pega, põe dentro da bolsinha. Quando a gente chega em casa, ele coloca lá no cesto de lixo. Olha aí, tá vendo? São as sementes do respeito ao meio ambiente que, quando bem cuidadas, se tornam frutos de um mundo melhor. E hoje foi dia da corrida do Curupira no ramal do Janauari, em Iranduba. A ação solidária reuniu 150 alunos que ganharam material escolar e brinquedos, além de beneficiar os moradores da área. Os alunos das comunidades foram chegando logo cedo. Aos poucos, os competidores lotavam o pátio da pequena igreja de São José. O hino nacional ficou por conta da banda da Polícia Militar, que deu início às atividades. Mais de 150 alunos participaram da corrida. O nosso objetivo é conscientizar as crianças a permanecer na escola, é dar condição de que eles façam a tarefa, de que eles tenham desenvolvimento intelectual para desenvolver a Amazônia. Só que aqui o pódio não tinha apenas um vencedor. Todos ganharam. Foram distribuídos kits escolares para os alunos como forma de incentivo para não faltarem às aulas. Caderno, lápis de cor, borracha, cola e caneta. Nós viemos da comunidade 7 de setembro, né, zona rural do município de Iranduba, onde hoje está alagando, né? E aí nós não estamos com essa possibilidade das crianças ficarem correndo em terra, então a gente leva para onde tem terra, onde elas possam se divertir e interagir com as outras crianças de outras comunidades. Além da corrida, ações de cidadania também foram realizadas, como a emissão de carteira de trabalho, CPF, entre outros. É porque vão precisar na escola, né? Aí por isso que eu vim tirar o CPF deles. Nós estamos com o ônibus da mulher, que é uma unidade móvel nossa, trabalhando não só as questões dos direitos da mulher, mas prestando orientação sócio-jurídica para as mulheres e homens dessa comunidade, fazendo o atendimento de documentos de crianças e adolescentes e da comunidade de um modo geral. Dona Edicléia soube da ação e cuidou de esclarecer as dúvidas que tinha sobre pensão alimentícia. Eu tenho três crianças e o pai deles não me ajuda e está sendo bom, né, essa ação social aqui na escola municipal, né, aqui na estrada de Januari. Está muito bom mesmo. A ação teve a participação de 8 comunidades da área do ramal do Januari, que vivem da agricultura. Todo o esforço foi feito por conta própria e a medalha no peito de cada um simbolizou a solidariedade e a união ao próximo. Essa edição do Jornal em Tempo para a Internet fica por aqui. Muito obrigada por nos acompanhar. A gente se vê na próxima edição. Até lá!